Quase, né? Sabia que isso ia acontecer. Opa, calma aí, gente. Hã? Peraí, o que, que é isso? Não vamos tirar conclusões. O Starscream está do nosso lado, vocês esqueceram? E não esqueçam de que ele é inocente até que se prove a culpa. Maravilha, Starscream, me ajuda e explica o que, que houve. Porque senão eu diria que você tá é frito, hein? Você vai parecer culpado. Ninguém vai acreditar na sua inocência. Culpado, né? Eu acho que não interessa o que eu diga, porque vocês já me condenaram. Agradeço a tentativa, Hotshot. Isso não é verdade. Vamos encarar os fatos. Eu sou muito diferente de vocês. Fui programado como Decepticon e não estou me justificando. Tentei ao máximo entender o jeito como você e os outros pensam, mas tenho que admitir que foi uma experiência fracassada. Ninguém disse que você tem culpa. Nós queremos saber a verdade. Mas vocês não aceitam a verdade. O que está acontecendo aqui? Ótimo, senhor. Os três minicons do escudo Skybum sumiram. Os garotos viram o Truss ao lado da nossa base e ele insistia para o Starscream entregar o escudo Skybum na base lunar deles. A história é essa, senhor. O Starscream não está dizendo nada. Starscream, explique-se. Epa, parece que temos companhia. Tomara que tenha paraquedas, Decepticon, porque você vai cair. Ai, me atingiram, me atingiram. Vai pagar por isso, Autobot. Pega ele, Tidal Wave. O seu desejo é uma ordem. Jetfire! Olha, o Jetfire tá levando uma surra. Ih, espera aí. Por que o Starscream não está lá ajudando? Como pode saber quem é quem, Fred? Estão levantando muita poeira. Transformar! Trust! Apareça! Já tomou uma decisão? Já, Trust. Eu acho que vou ficar com os robôs em quem posso confiar. Você me decepcionou e vai viver para se arrepender. Quê? Starscream, eu entendo o seu desejo de vingança contra o Megatron. Você não entende nada sobre mim, Trust. Eu vou ter a minha vingança porque tenho as ferramentas para fazer o serviço. Então sai da frente, senão eu te corto ao meio, sua cobra traiçoeira. Ah, você quer jogar duro? Diga o seu preço, Starscream. Una forças comigo e juntos poderemos derrotar o Megatron. Eu também sou um guerreiro em missão. Eu aspiro liderar os Decepticons à vitória. Mas há um obstáculo em meu caminho. Um espinho, se preferir. E eu pretendo arrancá-lo. Por que está resistindo à minha oferta? Você sabe que há forças nos números, Starscream. E então vamos nos unir e derrotar o Megatron juntos? Eu preciso de você, Starscream. Jetfire, conexão de força. Quando quiser, Optimus. Conexão de força! Pronto para conexão de força. Transformar! Não há tempo a perder. Vamos agir! Objeto se aproximando e na mira. Está na hora de você afundar, Tidal Wave. Transformar! Beleza? Bem na mosca! Maravilha! Hora de transformar! Vou te pegar, Autobot. Ê, caramba! Ele tá perto demais pra relaxar. Transformar! Caramba, ô idiota crescido. Continua, vai. Poxa, esse cara é mais burro do que uma porta. Ué? Quem é que tá aí? Oi, somos nós, Hotshot. Peraí, mas o que vocês estão fazendo aqui? Posso saber? Dirt Boss? Mirage? Downshift? A gente procurou vocês à beça, gente. Achamos que tivessem sido capturados pelos Decepticons.
Só queríamos ajudar, então resolvemos levá-los para dar uma volta. Hã? Foi mal, Hotshot. Acho que devíamos ter dito a alguém o que estávamos fazendo com eles. Pô, caramba, eu ia esquecendo. Nós acusamos o Starscream de roubá-los. Hã? É o seguinte, gente. Eu preciso de vocês para a conexão do escudo Skyboom. Ah, você vai pagar por isso, Starscream. Como ousa roubar o nosso escudo Skyboom? Ah, o escudo Skyboom! Ah.